Olá, seja bem-vindo ao canal Crente Ligado. Se você for novo por aqui, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E deixa também aquele like. Sem enrolação, vamos agora para o conteúdo deste vídeo. Filhas de Ludmilla, ao invés de entristecer, elas fazem festa? Como assim? Parece que ninguém entendeu nada neste contexto. Mas em um comunicado no Instagram, as filhas revelaram o quão grande são a fé delas. Pois através deste comunicado ficou claro que elas sabem para onde a mãe delas foi. Vamos colocar aqui um vídeo, e você vai notar também que Ludmilla Ferber já sabia que isso ia acontecer. Mas antes vamos dar uma olhada no comunicado e entender os detalhes. Combati o bom combate, terminei a corrida, guardei a fé. Agora me está reservada a coroa da justiça, que o Senhor, justo juiz, me dará naquele dia. E não somente a mim, mas também a todos os que amam a sua vinda. 2 Timóteo capítulo 4 versículo 7. Comunicamos que o Senhor Jesus levou nossa mãe, pastora, amiga, Ludmilla Ferber para sua glória. Apesar da tristeza que sua ausência física nos traz, não viemos aqui com pesar em nossos corações, porque sabemos que no Senhor temos a vida eterna, uma vida plena, cheia de saúde e alegria, e é lá que nossa mãe se encontra agora. O Senhor fez e faz grandes coisas, Ele fez um milagre em nossas vidas durante cada um de seus 56 anos aqui nessa terra. Agora aprouve a Ele recolhê-la para si. Glorificamos e louvamos o Teu nome por tudo que Ele fez nela e através dela, sabendo que logo, logo nos encontraremos novamente. Faremos um culto de ação de graças pela sua vida, pois mesmo nessa hora de luto, havemos de celebrar a vida dela. Uma vida honrada, com propósito, com uma fé inabalável e uma força que vinha diretamente do céu. Uma guerreira que combateu o bom combate até o fim. Todos vocês que a amam estão convidados. Usem roupas brancas, coloridas, mas não se vistam de preto. Não é um dia de lamentação, mas de celebração, pois há muito que se agradecer, e o faremos no lugar preferido dela aqui na terra, a casa do Senhor. Divulgaremos o endereço e o horário em breve. Com amor, Ana Lídia, Vanessa e Daniela. Preste atenção nesta parte, que é a que chama mais atenção. Faremos um culto de ação de graças pela sua vida, pois mesmo nessa hora de luto, havemos de celebrar a vida dela. Uma vida honrada, com propósito, com uma fé inabalável e uma força que vinha diretamente do céu. Uma guerreira que combateu o bom combate até o fim. As filhas de Ludmilla sabem para onde ela foi, por isso relataram que não seria um motivo de tristeza e sim de alegria. Não é hora de julgar se foi pro céu ou inferno. Mas sabemos que existe por aí umas meia dúzia de falsos profetas querendo se aparecer e dizer coisas absurdas. Se convertesse em espírito em verdade a ele, porque Satanás está prestes a levar a alma dela para o inferno, viu? E o Senhor me mostrava outra visão. Essa pessoa foi enganada, é uma mulher que está com câncer, que se diz pastora, chamada Ludmilla Ferber. Ela está completamente enganada, porque o diabo cegou aquela mulher. Há muito tempo o diabo roubou tua coroa e tu estás pensando que tá... Ela sabia neste vídeo o que poderia acontecer com ela. É claro, ela tinha muita fé e confiava que ia ser curada. Por esse motivo ela se preparou, se aproximou de Deus nesse tempo e cremos que ela foi para a glória junto de Jesus. Olá, minha gente muito querida, preciosa. Vocês sabem que eu estou aqui enfrentando já pouco mais de 3 anos esse caminho, lutando contra um câncer no pulmão, com metástase no fígado e nos ossos. Vocês sabem também que eu estou no quarto tratamento e recentemente, há poucos dias, eu recebi, através dos exames e das consultas, o posicionamento de que este quarto tratamento, apesar de ser um tratamento excepcional de alta tecnologia, uma medicina nuclear, no meu caso, não está surtindo efeito. Um tratamento que seria de 4 a no máximo 6 ciclos, eu fiz 2 e estou parando no segundo ciclo porque as células no fígado
continuam aumentando. É frustrante pelas expectativas que o nosso coração cria. É triste, não é uma situação alegre. Mas eu quero dizer a vocês que, de uma forma muito graciosa e misericordiosa, Deus tem me dado essa fé viva que faz com que, de maneira alguma, eu me sinta derrotada ou com vontade de desistir, de dizer que não, então agora acabou, não tem mais jeito. Tem sim. Sabe por quê? Porque o mundo espiritual do mal não tem controle sobre a minha vida, sobre as nossas vidas, eu quero declarar. E você, crente ligado, o que acha? Qual a sua opinião? Coloque aqui nos comentários. Quer receber nosso conteúdo em primeira mão? Clique no primeiro link da descrição e se inscreva no nosso canal do Telegram. Fazendo isso, você será avisado de todos os nossos conteúdos em primeira mão. Fique com Deus e até o próximo vídeo.